para a galera que fez aniversário no domingão e para a galera que está fazendo aniversário nesta segunda-feira. Vamos saber então quem vai ganhar presente, bolo. A galera do domingo, então, a Maria Eduarda esteve de aniversário, parabéns. Parabéns para a doutora Lícia, doutora Elineide Lícia Martins, que completou mais um ano de vida nesse final de semana. A Alexandra, nossa amiga e companheira de trabalho aqui do VIP Social, também esteve de aniversário neste domingo. E eu quero pedir bolo, né? Não tem erro. Não, com certeza ele não passaria sem pedir bolo. Terça-feira tem programa grande, daí tem bolo no VIP Social. Quem esteve de aniversário também foi a Maiane, parabéns, tudo de bom. Vamos também de aniversário no domingo, Ricardo Pereira, parabéns para você, Ricardo. Também a Vanessa Ferreira está de aniversário hoje, parabéns, tudo de bom para você. Mais aniversariantes na sua telinha, Márcia Regina completando mais um ano de vida, parabéns, Márcia. E hoje também a Thaisa está de aniversário, parabéns para você. Vamos cantar parabéns para São João Batista. Rafaela Tamanini, professora de São João Batista, completa mais um ano de vida hoje. E hoje também a Débora está completando mais um ano de vida. Tudo de bom para você. Parabéns para Simone Cavines, de Canelinha, que hoje fica mais experiente. E hoje também o Raí Ternes está de aniversário. Parabéns. Parabéns para Emanuela Teixeira, também ficando mais experiente nesta segunda-feira. Esses foram os aniversariantes, então, do